Caralho. Caí parado, cara. Você acredita nisso? Vou pra cá, né? Caralho, velho. Nunca vi isso. Quem é que vai aí? Hein? Ô Zóio! Quem é que vai aí? Ô Zóio! Onde eu caí, cara? Olha o buraco aí, velho. Caralho, machuquei a canela. Ó, fala a verdade, você gostou agora, hein? Você gostou agora, hein? Agora não foi grave. Fala sério, velho. Você viu, maluco? O que que eu fiz? Hã? Fala a verdade. Não, mas foi bonito, não foi? Em pé. Em pezinho? Jogando o corpinho do lado? Hã? Você gosta, né, filho? Hã? Eu não pensei que era ser assim, papai. Prendendo com falopa. Bati a perna, cara. Eu bati a perna no morro.
Ai,